Os recifes de coral ao redor do mundo estão passando por um evento de branqueamento que é causado pelo aumento das temperaturas oceânicas. Segundo dados da Administração Nacional Oceânica e Atmosférica e parceiros internacionais, esse branqueamento ocorre quando os corais ficam tão estressados que perdem as algas simbióticas de que precisam para sobreviver. Os corais branqueados podem se recuperar, mas se a água ao redor deles estiver muito quente por muito tempo, eles normalmente morrem. Para a gente falar mais sobre esse assunto, a gente recebe agora a professora Cristiane Sassi, doutora em zoologia pela Universidade Federal da Paraíba, especialista em corais e recifes de corais. Professora, uma boa noite, obrigado pela participação aqui conosco. A Renata mencionou que esses corais podem se recuperar, mas com a situação que a gente está vendo de temperaturas dos oceanos cada vez mais quentes, é possível manter a esperança que de fato eles consigam se recuperar? Ou a gente está vendo algo histórico negativamente para os nossos oceanos? Então, boa noite a todos. De fato, a gente está vendo uma situação muito alarmante para os recifes do mundo inteiro, né? O branqueamento é uma das causas, né, uma das principais causas da perda da biodiversidade dos recifes. E ele é acometido, esse branqueamento ocorre por conta principalmente do aumento da temperatura dos mares, como bem disse, né, no início da reportagem. E nós estamos passando aí por várias anomalias térmicas, o aquecimento global impulsiona a ocorrência de anomalias térmicas. As anomalias térmicas que aumentam a temperatura do oceano, antes acontecia com espaço de 5, 10 anos entre um e outro, hoje a gente vê uma anomalia térmica ocorrendo anualmente. Falando daqui do estado da Paraíba, que é onde nós estamos e monitoramos os recifes costeiros de João Pessoa, e está aí a nossa imagem, né, a imagem passando, a gente vem acompanhando desde 2018 esse branqueamento nos corais. Então, houve um branqueamento massivo em 2020 por conta de uma anomalia térmica seríssima, né, de grau com DHW. DHW é um produto da NOAA que monitora a temperatura dos oceanos. E esse DHW, né, que é a temperatura do aquecimento da água durante a semana nos mares, ele tem uma faixa de ocorrência que de 4 até 20. De 4 diz que vai ter branqueamento. A partir de 8, branqueamento massivo. Em 2020, só para a gente ter uma ideia, o DHW aqui para a região Nordeste chegou a 16. Hoje, 2024, nosso DHW está em 19. Então, o mar está realmente fervendo. A temperatura está muito quente, os corais estão sentindo. A gente tem que pensar que os corais são termômetros do mar. Qualquer mínima alteração na temperatura da água, esses animais logo respondem, são os primeiros a dizer que tem algo errado. E sem falar que a gente tem que entender que os corais, eles fazem parte, né, da cadeia trófica e são itens de alimento. Por conta dele, tem uma grande biodiversidade nos recifes, né? E o branqueamento desses animais, não que eles estejam mortos, de fato, eles podem se recuperar, desde que o estresse que levou ao branqueamento não perdure por mais de 3, 4 meses. Mas este ano, 2024, a temperatura do mar começou a crescer num ponto de levar ao branqueamento em fevereiro. Em meados de fevereiro, a gente que acompanha, né, essa alteração da temperatura dos oceanos, em meados de fevereiro a temperatura já estava no nível de branqueamento. Então agora a gente está no limite, no alerta máximo de branqueamento para os corais. E se o prognóstico da NOAA, né, que vai perdurar até junho, então é muito tempo de uma água aquecida, né, dessa água do oceano aquecida, e possa ser que de fato a gente vai ter uma grande aí ocorrência de mortalidade de corais. No Brasil, mortalidade de corais por conta do branqueamento, geralmente o percentual é muito pequeno, em torno de 3%, diferente do que acontece na Austrália, como está mostrando aí na imagem, né? Corais da Austrália, do Pacífico. Então, lá no Pacífico, o percentual de mortalidade é muito grande com branqueamento. No Brasil, não. No Brasil, ainda, os nossos corais são resistentes, tem aí 3%. Entretanto, com essas recorrentes anomalias térmicas, nós tivemos uma grande, aqui no Nordeste, uma grande anomalia térmica em 2019, aí depois em 2020, 2022, não tivemos em 2023, aí 2024. Então, isso
faz com que os corais percam, né, a sua capacidade de resiliência, de se recuperar totalmente do branqueamento entre uma anomalia e outra. Logo, é possível, a gente está esperando, infelizmente, que venha a ocorrer aí um aumento no percentual de mortalidade dos corais. Isso traz vários prejuízos, né? Prejuízo à pesca, prejuízo ao turismo, né? Os recifes são áreas ricas, né, e belas, que são visitadas, então tem uma grande indústria de turismo para visitação desses ambientes, então perde nesse sentido. A pesca também, a gente tem que saber que um terço das espécies de peixes que a gente se alimenta, né, dos peixes marinhos, vem dos recifes. E os corais mortos traz como consequência uma perda desse estoque pesqueiro, né? Traz aí uma perda da biodiversidade geral dos recifes, portanto, de fato, é um problema sério. A gente está numa situação alarmante. O mar está fervendo, literalmente. Tá certo, Literalmente. professora. Muito obrigada pela sua participação. Uma boa noite. Até a próxima. Boa noite Boa noite. a todos.